Falar agora de um acidente que aconteceu hoje, nessa terça-feira, na tarde, né, de terça-feira 25, uma carreta vazia derrapou na alça de acesso do anel viário em Piracicaba. O caminhão que vinha na rodovia Fausto Santo Mauro, a SP-127, sentido Rio Claro, Piracicaba, não viu que o asfalto estaria cheio de óleo. Ixi, e acabou derrapando, olha, na perigo, curva. Gente. Por conta da quantidade de óleo, Neto, pois e é. Uma curva muito fechada ali. A carreta acabou empurrando o cavalo, né, a cabine ali, e causando um L entre o cavalo e a carreta. Ninguém ficou ferido. Graças a Deus, né, nem um baita susto, né? Foi um susto grande. Foi ali, né, equipes da concessionária que atenderam ali no local a ocorrência. Prontamente. Segundo informações da concessionária AB Colinas, equipes iriam lavar, né, ali todo o asfalto, e só após a retirada dos detritos, o caminhão seria retirado. Isso acontece justamente para a segurança das equipes. Claro, claro. E também para que, claro, não ocorram novos acidentes, né? Teve, sim, uma lentidão, né, que foi registrada no momento do acidente. A alça de acesso foi interditada e até o momento não tinha previsão de liberação. Como disse a concessionária, eles precisam primeiro, né, se certificar de que toda a região ali está segura para poder liberar o trânsito. Com toda certeza. Parabéns aí, equipe da concessionária. Graças a Deus, o motorista ileso. Mas você vê que perigo. Gente, é um óleo na pista. Nossa. A gente fala, né? A gente lembra sempre do motociclista, porque é muito comum o motociclista cair com óleo na pista, areia. A roda feita escapa. Mas você vê, ó, o caminhão como ficou? Dá uma olhada. Como ficou o caminhão? Põe para nós, Lucas. Ficou, parece um caminhão de brinquedo, sabe? Quando a criança, né, mexe no caminhãozinho, ele a frente enverga, dá uma olhada. Por sorte, o motorista conseguiu parar, porque ele poderia ter perdido totalmente aí, perdeu o controle, né? Mas poderia ter ido invadir outra pista, enfim, né? Graças a Deus, um susto. Porém, é um perigo, gente. E sabe de onde vaza? Motor. Às vezes o tanque de gasolina mal vedado de outros caminhões. Porque óleo diesel é um sabão no asfalto. É, se vaza gasolina, se vaza álcool, ele evapora. Mas óleo diesel, ele lubrifica o asfalto. Vira um sabão, gente. Então é um perigo. Parabéns. Olha, só para avisar, o Danilo acabou de mandar aqui para a gente que a pista foi liberada agora há pouco, tá? Então já está, há minutos atrás, já recebemos a informação de liberação. Já foi limpo, lavado, né? É, todo lavado. O óleo, né, ali. Eles usam produtos para absorver o óleo, depois eles varrem, enfim, né? Há todo um procedimento aí para garantir a estabilidade que a pista tem, que o asfalto tem, né?